Posso começar? Olá, pessoal. Hoje é dia do planeta. Por favor, pode mostrar ali? Então, como vocês podem ver, está tudo escuro daqui por causa que nós apagamos as luzes como é o dia do planeta. Mas tem gente que não apaga a luz. Não sabemos por quê. Só as ruas que não precisam. Só que tem gente que esquece desses negócios. Por isso eu quero que vocês ajudem e apaguem a luz na hora certa. Só uma horinha para isto. Não precisa ficar a noite inteira. Obrigada.